Ah, ali tem a pista de skate, ó. Vamos ver como é que tá. Aí, ó, lugarzinho legalzinho pra andar de skate, pra quem gosta. Tem na cabeça, eu não sei a quantia de pneu que baixou a água aqui, ficou aparecendo aqui, ó.
área tá cheia, isso aqui deve ficar tudo cheio, né? Olha o riozinho, tem um escorridinho de água vindo de lá. Isso aqui deve ficar. A ideia é pular isso aqui sem cair na água. Tem pneu de trator jogado aqui. Fica as conchinhas grudadas, hein? Pescoçudinho. Afundar, né? Vão indo pra lá até ver onde dá. Vambora. Ih, começou a afundar já. Prendeu os pads. Acho que não vai dar, não. Esse é carro de trio elétrico. Ah, é isso mesmo, olha lá. Volante, tem uma fantasia, um trem lá atrás, olha lá. Acabei de arrumar e pôr o bicho pra andar. Largaram a jogada aqui. E tem um monte, ó.
Obrigado.